Oi pessoal, tudo bem com vocês? Para você que gosta de pizza, hoje eu vou ensinar para vocês a fazer uma pizza de frigideira super fácil, vem comigo. Você vai precisar de 160 ml de água morninha, tá? 2 xícaras de farinha de trigo, 1 colher de óleo, 1 colher de sobremesa de açúcar, 1 pitada de sal e 1 colher de fermento biológico seco, tá? Vamos lá então começar. Em um recipiente, você vai colocar a água e o fermento biológico. Você vai dar uma mexidinha, tá? Somente pra hidratar esse fermento, tá bom? Vai mexendo assim. Aí depois você vai acrescentando, o açúcar, o sal e o óleo. E agora você vai acrescentar a farinha de trigo. Pode acrescentar tudo de uma vez, tá? E você vai mexendo. Pode mexer com a colher por enquanto, tá? Ó, vai mexendo com a colher até pegar uma certa consistência, tá? A partir daqui, eu separei um potinho aqui com farinha de trigo, que pode precisar se a massa ficar mais mole, mas pode ser que não precise também, tá? Aqui eu já vou começar a mexer com a mão. Você vai amassando com as mãos, tá? É uma massa bem fácil de fazer, bem gostosa. Eu já fiz aqui. Gente, eu vou só botar um pouquinho mais de farinha de trigo, que tá brigando um pouquinho. Vou ver bem pouquinho, ó. Automaticamente ela já vai desgrudando das mãos, tá? Sozinha mesmo. E é macio, ó. Pessoal, agora eu vou colocar na mesa e vou sovar por uns 3 minutinhos, tá? Você, ó, salpica um pouquinho de farinha de trigo na mesa, tá? Bem pouquinho pra massa não ficar ressecada e muito dura. E, ó, vai sovando. Tá? Ó. Uma massa muito boa de trabalhar. Ela não gruda mais, ó. Se precisar, vai polvilhando farinha de trigo, mas bem pouquinho, tá? Pessoal, eu vou sovar aqui por 3 minutos e já volto com vocês. Então, pessoal, aqui eu já sovei por 3 minutos, tá? Eu vou dividir a minha massa em 2 partes. Se a sua frigideira for menor, a minha é grande, tá? Se a sua frigideira for menor, você pode dividir em menos partes, né? Mais partes, no caso. Aqui eu vou amassar, eu vou esticar ela, tá? Ó, peguei um rolo, é mais fácil, tá? Se você não tiver rolo, pode improvisar aí com uma garrafa bem higienizada. Vai esticando, ó. Até você ver que vai ficar o tamanho da forma, tá? Essa massa de um pouco só, tá? É bem, vai ser com massa de pizza mesmo. Você compra na pizza aí, tá? Não perde nada. Aqui eu vou ajeitar na minha frigideira, tá? Tá ajeitando, ó. Com a mão mesmo, né? Pra ficar no rolo. Vai ligar certinho com a mão. E agora, pessoal, eu vou levar pro fogão e já volto. Então, pessoal, aqui, ó, eu vou levar no fogo mais baixo que tiver, tá? O mais baixinho que tiver. Você vai deixar aqui por 3 minutinhos, tá bom? Eu vou tampar aqui e vou deixar por 3 minutinhos e já volto. Então, gente, aqui eu já deixei por 3 minutos, tá? Agora eu vou desligar o fogo
E vou virar essa massa, tá? Vou virar ela do outro lado, ó. Olha que linda, gente, que fica. O fogo tá desligado, tá, gente? Agora a gente vai rechear a nossa pizza, tá bom? Aqui eu tenho molho de tomate. Ó. Vai passar molho de tomate, né? Gente, agora a gente vai colocar o queijo. Queijo mussarela, tá, gente? Pode colocar inteiro, se preferir, tá? Uma vida de fatia. Eu gosto assim, fica mais espalhadinho. Bota tudo o queijo, mais espalhadinho. Vou fazer nada, gente. Vai tomar o queijo pra quente. Cai um queijinho do lado, tá? Tá no barulho. Tá derretendo o queijo. Então, gente, a minha pizza vai ser de frango, tá? Eu já deixei meu frango prontinho, desfiado, temperadinho, do jeito que eu gosto, tá? Você pode estar fazendo de calabresa ou somente de presunto e queijo, aí fica a seu critério, tá? Eu vou fazer de frango porque eu gosto, é o sabor que eu mais gosto, é de frango. Então eu vou espalhar o franguinho por tudo. Beleza? Gente, essa massa, ela rende duas pizzas, tá? Eu vou guardar um pouquinho de recheio pra fazer a outra também. Rendeu duas pizzas, a massa é bem econômica, você viu ali, né? Vai poucos ingredientes e fica muito, muito, muito saborosa mesmo. Faça na sua casa, você não vai se arrepender. É muito gostoso. Ó, eu já botei o franguinho. Agora aqui por cima, só pra enfeitar, eu vou colocar umas rodelinhas de tomate. Aí você enfeita do jeito que você gostar, tá? Aqui eu tô colocando tomate. E eu vou colocar também uma cebolinha, porque eu adoro. Só pra dar um toque. Bem fininha, tá, gente? Pra ela poder passar. Então, agora você vai tampar. Você vai tampar a frigideira, tá? Vai ligar o fogo novamente e vai deixar mais 3 minutos no fogo baixo. Eu vou deixar aqui e já volto pra mostrar pra vocês como é que ficou. Então, pessoal, aqui eu já fico por uns 3, 4 minutos, tá? Fogo baixo, não esqueçam, tá? Eu vou tirar aqui da forma agora. Ó. Vou passar aqui pra entrar. Gente, olha como é que ficou ali no final, ali embaixo. Muito boa. Fica deliciosa, gente. Muito bom mesmo. Eu vou cortar um pedaço pra vocês verem e já volto. Então, gente, ó. Eu já cortei aqui, tá? Ó, fica... Olha só o queijo. Fica muito boa essa pizza, gente. Faça na sua casa. Você vai adorar, tá? Ops. Ó. Fica muito gostosa. Vou provar. Olha aqui, ó. Gente, muito boa. Muito gostosa. Super recheada. Olha embaixo. Muito boa, gente. Faça, faça. Depois coloca aqui nos comentários o que você achou, tá? Se você gostou desse vídeo, não esquece de curtir, compartilhar, e se inscrever no canal e ativar o sininho pra receber novas receitas, que tem muito mais receitas vindo por aí. Beijo. Olha, gente, essa belezura. Essa aqui é a outra, tá? Que eu fiz. Essa daqui eu fiz um pouquinho diferente. Eu coloquei o queijo inteiro por cima do frango, tá? Todas as duas ficaram bem deliciosas mesmo. Beijos.